Olá, vamos na sequência desse trabalho, André Luiz, o cientista espiritual. Eu estou nesses, nesses últimos dias falando sobre o perispírito. E o André Luiz trouxe uma contribuição imensa sobre isso, o perispírito. Eu já, já falei nos capítulos anteriores que o perispírito que o a, a Allan Kardec descreve, o André Luiz confirma. Só que o André Luiz ele, ele fatiou para que melhor pudesse ser entendido, ele trouxe um fatiamento, esse fatiamento para que melhor fosse entendido. E cada obra do André Luiz, ele vai trazendo muitas informações, por exemplo, você vai, vai pegar sobre, sobre desencarne, você vai encontrar trabalhos no livro Obreiros da Vida, da Vida Eterna, fantástico. Ele vai falar sobre reencarne. Você vai encontrar no Missionário da Luz trabalhos fantásticos. Ele vai falar, às vezes, sobre as trevas. Ele vai pegar num livro como Libertação para falar sobre isso. Ele vai pegar a biologia. Um livro como a Evolução em Dois Mundos. Sobre a física, mecanismo da mediunidade, ele vai trabalhando. Às vezes ele vai falar sobre cidades espirituais, sobre o a, a, a umbral, ele vai dividindo de acordo. Então, nesse, de, nessa lição de hoje, a 246, que eu chamei Corpo Vital ou Duplo Etérico, você vai ver que ele traz bastante informações no livro No Domínio da Mediunidade, no do, livro do domínio da mediunidade. Então, ele ele vai chamar a atenção que esse duplo etérico, corpo etérico, duplo vital corpo etérico faz parte do perispírito, mas está ligado aqui com o corpo. É entre a ligação do perispírito e o corpo. É como se o perispírito tivesse... Parte na quarta dimensão, indo lá para o perispírito, o duplo etérico, e parte já vindo para a terceira dimensão, que está aqui ligado com o corpo. Por isso que o duplo etérico, o corpo vital, geralmente fica muito ligado ao corpo. Você vê o espírito durante o sono. Durante o sono, o espírito momentaneamente se afasta, desacopla do corpo, se afasta. E esse espírito se afasta junto com o perispírito, com o seu perispírito lá, corpo mental, e, vai, e pode ir longe, pode viajar longe, apesar de ficar ligado com o corpo pelo aquele cordão prateado. Mas o corpo, o duplo etérico, não se afasta mais do que 10 metros do corpo é muito interessante, se ele afastar mais de que 10 metros, dá problema para o corpo então, então ele tem necessidade ainda, mas é um material imenso, e tem trabalho sobre isso, já falei o trabalho do Burt, Arudo Burt falando sobre, sobre os campos elétricos o trabalho do, do Hernanes sobre o modelo organizador biológico, trabalhando sobre, entendendo esse, esse duplo etérico, você vai ver o, o CEDRAC lá no seu campo morfogênico trabalhando so, so, sobre isto mas você vai ver os espíritos trabalhando sobre a ideia a ideia de, da, da, de materialização, de reuniões de curas que ele chama de ectoplasma que normalmente a maioria do ectoplasma vem aí desse, desse duplo etérico quando desacopla só que o médio faz isso em vigília não precisa estar dormindo aí esse pequeno afastamento forma esse, esse ectoplasma que vai ajudar no processo de cura e no processo de materialização e alguns tipos de mediunidade usa essa, esse ectoplasma e aí nós temos um, um mundo imenso de estudos o que é que tem que, que tem que demonstrar a existência disso a existência disso existe os estudos dos, dos centros de forças que o André Luiz vai chamar a atenção que vai confirmando isto, mas tem trabalhos que diz agora por exemplo os canais de, de, de acupuntura, os meridianos normalmente reforçam as teses do do, do, do pretérico, porque você injeta uma substância como o Kigbon, lá da Coreia, injetou substância radioativa num ponto de acupuntura e a substância, se tivesse, ele fez inicialmente no coelho, depois fez em gente. Se fizesse esse ponto, se não existisse, ele espalharia pelo corpo, não. Ele segue os canais que você pode, porque como ele foi substância radioativa, ele pode acompanhar com aparelhos e ver que existem esses canais. Esses canais estão lá no duplo etérico e esse no duplo. Pletérico é um dos caminhos que eles usam as informações de vem do espírito até o corpo não só do espírito ele anímico do espírito dele como informações vindas do espírito através através da mediunidade e também informações desse caminho que ele chama de de telepatia também usa o, o do etérico então é um, um mundo imenso de informações, o André Luiz está trazendo isto como Fato, ele está dizendo: ó, existe o duplo etérico, existe o corpo etérico. Ele está garantindo que existe. Agora, compete os homens de ciência dizer que isso não existe ou não exi ou existe, se existe o fato está confirmado a hipótese do André começa a ser verdadeira, mas se a hipótese é verdadeira, você está com a teoria também verdadeira então ele está trazendo material, não só confirmando o trabalho do Allan Kardec, como também dizendo para os homens de ciência, vocês precisam estudar isso e já temos alguns estudos indo nesta direção então, é, agora, aí a discussão nossa é imensa. Qual é a composição? Como é isto? Como é o, o átomo? É a mesma frequência dos nossos átomos aqui? Segue a tabela periódica de Mendeleev? Qual é, é essas informações que nós precisamos pesquisar? E que o André Luiz ele traz isso para o mundo de ciência, são informações que precisa ser refletido. Por isso, eu convido você: se acha interessante que o André Luiz seja conhecido, divulgue. Vá passando para frente isto, porque o trabalho do André Luiz precisa ser conhecido, o trabalho do, do Chico precisa ser conhecido, que está confirmando o trabalho do Allan Kardec, que precisa ser conhecido, porque o homem precisa entender que tem alma e precisa entender esse perispírito como uma chave de explicações de uma imensidão de coisas para entender mediunidade, entender reencarnação, desencarnação, doenças, patologias. É obsessão, ele precisa entender esse mundo imenso chamado perispírito. Então, esse estudo do, do pretérico, corpo etérico, o André Luiz chamou muita atenção dele no livro. Ele fala em todos os livros dele, mas no livro do domínio da mediunidade ele traz muito esclarecimento sobre isso. Olha, uma boa sorte, Deus guarde vocês, e um abraço bem forte, e vamos para frente.